E olha como foi a reação dos cachorrinhos da Rainha Elizabeth ao ver o funeral dela passar. Exatamente isso, alguns guardas estavam junto com os cachorrinhos de Rainha Elizabeth enquanto o funeral dela passava, com outros guardas e tudo mais, os filhos. E olha só como foi a reação deles ao ver.